Emel, bir dakika. Thank you.
استكلوا. Foda-se! Aquelas da Univata é que não valem um caralho. Um promocional sem não. Baterias pelo preço de duas. A minha partiu as telas. E também só trabalho em duas. Pois. É a sorte. Então está bem. Vai lá por aqui abaixo. Acabou. Isso é como as minis. O malheiro é duas de cada vez. Ou mais. Por vezes. Se puder mais. Se for uma caneca grande. As minhas não a dou a ninguém. Se vocês já estão a abrir, ela de empurrão pega. Trabalhar gente. Ela de empurrão deve pegar. Não deve. Tira. Olha aí. Estás a dançar? Thank you.
Então roda naquele degrau da frente. Só um bocadinho. Boa! Estava a filmar, Teixeira. Música.